Começo de ano é assim, chega a hora de acertar as contas com o leão. A entrega da declaração do imposto de renda começou agora em março e vai até o dia 30 de abril. E quem perder o prazo está sujeito a uma multa mínima de R$ 165. Reais. A Receita Federal espera receber este ano 26 milhões de declarações. Esse é o assunto de hoje do NBR entrevista. Aqui no estúdio recebemos Joaquim Adir, supervisor nacional do imposto de renda. Tudo bem, muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Nós que agradecemos o convite. Bom, para a gente começar, então, vamos explicar quem é que deve declarar o imposto de renda esse ano. Bom, quem deve declarar é quem teve rendimentos tributáveis em 2012 acima de R$ 24.566. Também tem que declarar. Mesmo que não tenha esse rendimento, quem possuiu imóvel em 31 de dezembro de 2012, acima de 300 mil, quem tem investimentos em bolsa também tem que apresentar, quem vendeu imóvel também em 2012, com, que apurou ganho de capital. Também tem que apresentar a declaração. Bom, e lembrando que essa declaração deve ser entregue é, via disquete ou então pela internet. Formulário não tem mais. Não, formulário não tem, a entrega é, via disquete é Banco do Brasil Caixa Econômica, embora o disquete já esteja defasado, mas banco só recebe em disquete por segurança. E a internet domina aí entre os brasileiros, né? É, a, a maioria, né? quase os 100%, é muito pouca gente que entrega ainda em disquete, quase 100% pela internet. E é mais fácil, né? Mais rápido, mais prático? Muito mais rápido, prático, ele transmite em segundos. Bom, e quais são as mudanças né, para esse ano? Bom, esse ano nós temos é, mudanças assim, que nós consideramos mais importantes, duas delas. Uma... Facilita o preenchimento da declaração. É, o programa, na hora que ele importar os dados da declaração do ano anterior, vai trazer para ele todos aqueles pagamentos que ele efetuou na declaração anterior, porque isso costuma se repetir. É, plano de saúde, escola, é, o mesmo médico, dentista, né? costuma se repetir. Então isso já estará para ele e ele terá opção. De aceitar um ou todos, né? ou aceitar nenhum também ali na hora que ele importa esses dados. Essa é uma mudança que a gente considera importante, porque, dentro da filosofia da Receita Federal, de facilitar o preenchimento da declaração é mais um passo. Outro ponto que nós consideramos importante nessa declaração é a mudança na doação. Aos fundos da criança e do adolescente. Ele poderá, esse ano, na própria declaração, optar pela doação, é, no caso, até 3% do imposto devido, se ele ainda não atingiu, né, nas doações durante o ano de 2012, se ele não atingiu o um montante de 6%, ele poderá ainda deduzir esses 3%, pagando um DARF. Que será emitido pelo programa até 30 de abril. Ele paga, então. Nós consideramos isso importante, que é uma parte social, e na verdade, essa doação que ele faz, ele tira do imposto, né? ele deduz do imposto, na verdade ele não tem nenhum gasto. O único gasto pode ser, em alguns casos, se ele não for pagar à vista o imposto, ele ter que pagar essa doação à vista. Mas é uma parcela pequena que é até 3% do imposto. Bom, vamos falar de deduções, né? Gastos com educação e saúde, de que forma isso pode ser declarado? Qual é o limite? Bom, saúde, saúde ele não tem limite. Não tem limite. São todos os gastos. É, educação, ele pode deduzir é, limite individual, por dependente, ou também com relação ao titular, é a R$ 3.091,00 por participante da declaração. Repito, incluindo o titular. É, e ainda pode deduzir como o dependente, o né, valor do dependente, de R$ 1.974. E o importante é ter todos os recibos, né? Perfeito. É importante ter todos os recibos, porque para quem não tem recibo, existe aquela opção ainda de deduzir, né, de fazer a declaração utilizando o desconto simplificado que é um total, que ele calcula 20% dos rendimentos limitados a R$ 14.540. Então, ele de, até esse limite, né, ele calcula os 20%, se passar desse limite, ele está limitado a este valor para deduzir. É, isso é importante porque ele, isso substitui todas as deduções. E nesse caso, ele não precisa guardar os comprovantes. Bom, quem comprou um apartamento financiado e ainda não quitou... É, precisa declarar? É, é, ele precisa declarar, né, esse bem, se ele estiver obrigado por outras razões, terá, se esse bem for acima de 300 mil reais, ele está obrigado a entregar a declaração, mas essa informação tem que ser prestada e, e esse, ele põe na declaração de bens os valores pagos até 31 de dezembro de 2012. Inclusive, entrada, se houve prestações, até 31 de dezembro de 2012. Esse é o patrimônio dele nessa data. Quem recebe bolsa de estudo tem que declarar como sendo uma renda mensal, além do, do salário que já recebe? é A bolsa de estudo, ela é tributável. Quando há prestação de serviço, é contraprestação de serviço, né? É, há casos que as bolsas não são tributadas, como, por exemplo, agora, recentemente foi criado, para a residência médica, né? Desde que isso seja é, apenas essa retribuição, sem se considerar serviços prestados em benefícios do empregador. É possível deduzir é, despesas com empregados domésticos? Despesa com empregado doméstico não. Porém, a contribuição patronal paga com relação a esse empregado, ele pode deduzir. Neste ano, né, que está vinculado à contribuição de um salário mínimo para um empregado. Essa dedução, que é direto do imposto, dá em torno de R$ 895. Reais. Quem comprou moeda estrangeira é obrigado a declarar? Bom, a moeda estrangeira vai depender muito de valores né, e qual a finalidade. Simplesmente a compra de uma moeda estrangeira não não, não, é necessário. não cria obrigação e a pessoa que recebe uma herança né como é que ela deve é, se comportar como é que ela deve fazer essa declaração essa Bom, explicação é esse ele entra na declaração dele como rendimentos isentos né? entra como rendimentos isentos na sua declaração passa a compor o seu patrimônio então ele põe como rendimento isento e discrimina na declaração de bens todos aqueles bens Recebido, inclusive é, financeiro, se houver. O senhor disse já, já esclareceu que quem tem aplicação financeira tem que declarar imposto de renda. E quem tem poupança, quem contribui para a Previdência Complementar também é obrigado? É, quem tem poupança, qualquer conta corrente acima de R$ de reais, se ele tiver já declarado, ele precisa informar todas essas contas, né? E, e essa o importante é que a poupança, esse rendimento que vai oferecer, de um modo geral, ele está isento. Se os rendimentos forem acima de 40 mil reais, que precisa ter muito dinheiro, poupança, né? Então, ele estaria obrigado a declarar se esse patrimônio, né? se esse valor de, de, de investimentos for Significativo. Bom, a pessoa tem um dinheiro aplicado, tira e resolve fazer uma doação, né? Tem que declarar também? Tem o dinheiro aplicado, resolve fazer uma doação. É, essa doação, é, na verdade, ele não precisa necessariamente declarar que doou, mas o outro que está recebendo esta doação, sim, porque para ele passa a ser. Um rendimento isento. E quem está doando precisa, posteriormente, é, se esse rendimento já estava acumulado, ou se for do ano que ele recebeu para ter esse dinheiro, ele tem que ir declarando normalmente. Porque aí há é um cruzamento de dados, né? É, perfeito. Quem doou, o outro recebeu, o doador tem que ter a origem do recurso. E o importante é prestar atenção nos detalhes, é, preencher direitinho o um formulário, porque qualquer erro né, pode resultar em cair na malha fina, não é isso? É, perfeito. Ele tem que ter muito cuidado, esses cruzamentos é, na própria declaração, informações desencontradas entre a sua própria declaração e a declaração de terceiros, como por exemplo rendimentos, a Receita recebe informações da das empresas, né, das, das que pagam salários e essas informações precisam ser coincidentes em todos, inclusive é, de imposto de renda retido na fonte. Todas essas divergências acabam fazendo com que a pessoa fique com a sua declaração retida em malha. Bom, a pessoa faz a reforma no imóvel, esse imóvel passa a valer mais. Essa reforma é, tem que ser declarada ou não? Mais uma vez ele precisa do recurso. Apareceu recurso para fazer essa reforma, certo? E esse patrimônio que valia 10, com a reforma, ele passa a valer 15, ele vai informar isso na declaração de bens. Ele tem um imóvel 10, gasto no imóvel 5, 5 mil em, em 2012. Aí o patrimônio, que era de 10, passa a valer 15. Por quanto tempo o, o contribuinte tem que guardar a documentação, os recibos, né, as declarações anteriores? Por quanto tempo é necessário a gente guardar todos esses documentos? Ele precisa guardar essa documentação por cinco anos. Cinco anos ele tem que estar com todos os recibos, que, dentro, que é o prazo que a Receita tem para chamá-lo para verificação. E essa documentação também é importante até para a própria declaração, não é isso? Às vezes tem alguma dúvida, ele recorre a um documento de um ano anterior. É, perfeito. É importante que ele guarde, é, nos casos até de bens, bens, ele precisa ter o histórico de quanto esse bem custou, você tem que guardar por mais tempo, que na hora da venda ele vai precisar dessas informações aí, principalmente bens imóveis. Dá para fazer um balanço, né, desses últimos anos aí das declarações de imposto de renda, o brasileiro está deixando para a última hora, ele está caindo menos na malha fina, a Receita é, modernizou o sistema, está mais prático, que balanço que a gente pode fazer? Bom, a Receita tem que procurar todo ano, é, aumentar a sua capacidade de recebimento dessas declarações. É, mas o brasileiro continua. Quando você olha assim, continua com a mesma tendência de entregar nos últimos dias. Quando você olha os últimos gráficos, assim, dos últimos anos, gráficos dos últimos anos, a curva é sempre a mesma. Nos últimos dias, nos últimos dez dias, especialmente na última semana, é que o brasileiro... Corre atrás da entrega da declaração ao ponto da gente receber é, mais de 10%. No último dia, o ano passado, foram quase 3 milhões, no universo, de 25 milhões. Quer dizer, mais de 10% costuma entregar no último dia. E quem entrega antes, recebe antes, né? Quem tem direito à restituição. Entregar antes se ele, e tiver correta a declaração, é importante que a gente diga isso, excetuando-se os idosos que têm preferência, aqueles acima de 60 anos têm preferência, né, aqueles também portadores é, de deficiências também recebem. Em primeiro lugar. Agora, além da multa né, de R$ 164,00, que é uma multa mínima, né, quem perde o prazo é, para acertar as contas com o Leão, o que, que pode acontecer? É, além da multa, que essa multa é, teoricamente é uma multa é, pequena, mas ela é pequena para quem não tem um imposto alto. Se você tiver um imposto alto, ela pode ser significativa, porque ela é de 1% ao mês sobre o imposto devido até o limite de 20%. Então, tem que ter muito cuidado. Aproveitar para chamar a atenção aqui, tem pessoas que, às vezes, fazem a declaração no programa errado. Se você faz uma declaração no programa do ano anterior, você vai acabar não entregando a declaração. É claro que precisa, para que isso ocorra, que ele não se dê conta. O programa diz para ele que ele tem que assinar lá que é retificadora, porque ele já tem uma outra original na base. Mas esses erros ocorrem. É importante que a pessoa preste atenção que está usando o programa de 2013 para enviar a declaração. Bom, só para a gente finalizar, qual é a orientação pra, para o contribuinte, né? Não deixar para a última hora? Sempre essa orientação a gente traz. É, quem começa primeiro, ele sente a necessidade de algum documento que está faltando de dúvidas que ele precisa esclarecer no preenchimento, especialmente aqueles que têm mais movimentações financeiras, fazem investimento em bolsas de valores. Normalmente, ele começa a ter um trabalho maior para fazer a declaração, pela movimentação toda que ele tem, principalmente essas diversificações de, de rendimentos. É, acaba deixando para a última hora, entregando a correndo declaração. Correndo risco, né? Correndo, entrega errado, faltando algum documento e isso pode até gerar uma penalidade se nesse cálculo ele tiver feito ou pago um imposto a menor. Quando for pagar a diferença, é, tem multa. Tá certo. Muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Até então, uma próxima. Nós agradecemos mais uma vez. Obrigada. Outras informações então, na página da Receita Federal e para rever essa entrevista é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui com a gente na NBR e a TV do Governo Federal.